Crescer em silêncio não é necessariamente se isolar. É muito importante enfatizar isso. Mas sim parar de se distrair tentando explicar a sua própria vida para outras pessoas. É aprender a focar no que importa, que é você. Quando você silencia ruídos, como redes sociais, TikTok, Instagram, silencia o ruído das comparações, da necessidade de aprovação, você ouve melhor as suas próprias prioridades, entende?